Se você também está cansada dessas garrafas de água que ocupam muito espaço na sua geladeira, olha só o achadinho que encontrei na Shopee. Reservatório dispenser de água para geladeira. O material dele é de plástico cristalino poliestireno. A tampa possui trava nas 4 laterais. Vem com essa torneira linda num tom dourado que vai dar todo um charme na sua geladeira. E o melhor, tem capacidade para até 6 litros de água. E olha a praticidade. Tem um dispenser na geladeira lindo, super útil e que vai fazer toda a diferença no meu dia a dia. E se você também gostou, comenta eu quero que eu envie o link para você. Beijos!